Quando aconteceu o episódio, né, houve muita gritaria e começaram a tirar as pessoas de dentro do carro, acho que não estavam muito graves, e todas assim com cortes, com dores musculares. E a gente botou todos aqui sentadinhos e começamos a ver enquanto o SAMU não chegava, mas o SAMU demorou muito pouco. Acho que uns 10 minutos o SAMU já estava aqui. E a gente ficou assim, conversando com eles, ligando para os parentes, né? Dando apoio.